Você acredita que chegou até este momento por acaso? Ou sente dentro do seu coração que existe um propósito divino que o trouxe até aqui? Nada acontece sem permissão de Deus. Quando você escuta esta oração, é porque o céu deseja agir em sua vida. Seja bem-vindo ao canal Nossas Histórias Bíblicas. Aqui nós unimos fé, esperança e a força da oração para transformar realidades. Hoje vamos rezar a poderosa oração de São Jorge, guerreiro celestial, protetor contra inimigos visíveis e invisíveis, destruidor de maldições e defensor dos que clamam por ajuda. Esta oração é capaz de quebrar correntes espirituais, afastar pessoas que tramam contra você, silenciar calúnias, neutralizar invejas e abrir caminhos de vitória e prosperidade. Enquanto você escuta, prepare o seu coração. Imagine São Jorge, montado em seu cavalo, erguendo a lança flamejante contra o dragão que simboliza todo o mal. Este dragão pode representar dívidas, doenças, inimigos, palavras negativas ou qualquer força que tente destruir a sua vida. Mas assim como o santo venceu o dragão, você também vencerá com a graça de Deus. Senhor, neste momento eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado. Que toda maldição seja quebrada. Que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós. Que nenhuma injustiça permaneça e que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz. Guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge, corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono, nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão. Que sua lança corte todo laço invisível. Que sua presença dissipe toda sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão, traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam. A confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: Eu creio, São Jorge me protege. Pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado. Que toda maldição seja quebrada.
que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída, que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós, que nenhuma injustiça permaneça e que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz, guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão. Que sua lança corte todo laço invisível. Que sua presença dissipe toda sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão, traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo o perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: Eu creio, São Jorge me protege. Pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento, eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado. Que toda maldição seja quebrada. Que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós. Que nenhuma injustiça permaneça. E que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz, guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge, corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão. Que sua lança corte todo laço invisível.
Que sua presença dissipe toda sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão. Traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: eu creio, São Jorge me protege, pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado, que toda maldição seja quebrada, que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída, que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós, que nenhuma injustiça permaneça e que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz, guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão, que sua lança corte todo o laço invisível, que sua presença dissipe toda a sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão. Traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo o perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: eu creio, São Jorge me protege. Pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento, eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece.
Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado. Que toda maldição seja quebrada. Que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós. Que nenhuma injustiça permaneça e que todo laço de ruína seja desfeito. São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz, guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge, corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono, nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão. Que sua lança corte todo laço invisível. Que sua presença dissipe toda a sombra de medo. Doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão, traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes, mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo o perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: Eu creio. São Jorge me protege, pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda a perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado, que toda maldição seja quebrada, que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós, que nenhuma injustiça permaneça, e que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz, guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge, corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão.
Que sua lança corte todo o laço invisível, que sua presença dissipe toda a sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão. Traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada. Que toda escuridão se transforme em luz. Que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam. A confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo o perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: eu creio, São Jorge me protege. Pois toda a palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento, eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado. Que toda maldição seja quebrada. Que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós. Que nenhuma injustiça permaneça. E que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz, guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge, corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão, que sua lança corte todo o laço invisível, que sua presença dissipe toda a sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão, traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: eu creio, São Jorge me protege. Pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor,
Neste momento eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado. Que toda maldição seja quebrada. Que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós. Que nenhuma injustiça permaneça, e que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-los com tua armadura de luz. Guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge, corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão. Que sua lança corte todo o laço invisível. Que sua presença dissipe toda a sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão. Traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes, mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: eu creio, São Jorge me protege, pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento, eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo o espírito de inveja seja dissipado, que toda maldição seja quebrada, que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós, que nenhuma injustiça permaneça, e que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz, guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge, corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão.
que sua lança corte todo laço invisível, que sua presença dissipe toda sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas, rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão, traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo o perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: eu creio, São Jorge me protege. Pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento, eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado. Que toda maldição seja quebrada. Que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós. Que nenhuma injustiça permaneça e que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz, guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge, corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono, nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão, que sua lança corte todo laço invisível, que sua presença dissipe toda sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas, rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão, traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo o perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: eu creio. São Jorge me protege, pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado. Que toda maldição seja quebrada.
que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída, que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós, que nenhuma injustiça permaneça e que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz, guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge, corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono, nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão. Que sua lança corte todo o laço invisível. Que sua presença dissipe toda a sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão. Traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: Eu creio, São Jorge me protege. Pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento, eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda a perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado. Que toda maldição seja quebrada. Que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós. Que nenhuma injustiça permaneça. E que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz, guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge, corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono, nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão, que sua lança corte todo o laço invisível, que sua presença dissipe toda a sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas.
Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão. Traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo o perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: eu creio, São Jorge me protege. Pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado. Que toda maldição seja quebrada. Que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós. Que nenhuma injustiça permaneça. E que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz. Guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge, corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão. Que sua lança corte todo o laço invisível. Que sua presença dissipe toda a sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão. Traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: eu creio, São Jorge me protege. Pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição.
Que todo espírito de inveja seja dissipado, que toda maldição seja quebrada, que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída, que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós, que nenhuma injustiça permaneça e que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz, guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará, que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão, que sua lança corte todo o laço invisível, que sua presença dissipe toda a sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas, rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão, traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo o perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: Eu creio, São Jorge me protege, pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado, que toda maldição seja quebrada, que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós, que nenhuma injustiça permaneça e que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz, guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono, nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará, que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão, que sua lança corte todo o laço invisível, que sua presença dissipe toda a sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas, rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias.
liberta cada lar da opressão, traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo o perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: eu creio. São Jorge me protege, pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado. Que toda maldição seja quebrada. Que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós. Que nenhuma injustiça permaneça. E que todo o laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz. Guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge, corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono, nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão, que sua lança corte todo o laço invisível, que sua presença dissipe toda a sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão. Traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo o perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: eu creio, São Jorge me protege. Pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece, que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição.
que todo espírito de inveja seja dissipado, que toda maldição seja quebrada, que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída, que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós, que nenhuma injustiça permaneça, e que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz, guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge, corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão. Que sua lança corte todo laço invisível. Que sua presença dissipe toda sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão. Traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada. Que toda escuridão se transforme em luz. Que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: Eu creio, São Jorge me protege. Pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado. Que toda maldição seja quebrada. Que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós. Que nenhuma injustiça permaneça e que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz, guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge, corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão. Que sua lança corte todo o laço invisível. Que presença dissipe toda sombra de medo, doença ou derrota. Senhor,
Liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão. Traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo o perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entrega agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declara em voz alta: eu creio, São Jorge me protege. Pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas. Obrigado, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado. Que toda maldição seja quebrada. Que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldición tenga poder sobre nós. Que nenhuma injusticia permaneça y que todo lazo de ruina seja desfeito. Oh San Jorge, guerrero invencível, tú que enfrentaste dragones y venceste pela fe, estende a tu protección sobre cada uno que ora conmigo agora. Defiende contra falsos amigos, contra aquellos que desean el fracaso, contra energías negativas que tentan aprisionar. Revéstenos con tu armadura de luz, guíanos pelos caminos de Dios y abre portas de prosperidad y libertación. Muitos que rezaron con fe ya testimoniaron milagres. Pessoas que vivían perseguidas, caluniadas, endividadas, humilladas, encontraron libertación y victoria após esta oración. Hoy, este milagre también puede acontecer en su vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge, corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão. Que sua lança corte todo o laço invisível. Que sua presença dissipe toda a sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão. Traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo o perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: eu creio, São Jorge me protege. Pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado.
que toda maldição seja quebrada, que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós, que nenhuma injustiça permaneça, e que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz, guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge, corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará, que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão, que sua lança corte todo o laço invisível, que sua presença dissipe toda a sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão. Traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo o perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: Eu creio, São Jorge me protege, pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente nos defendendo e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição, que todo espírito de inveja seja dissipado, que toda maldição seja quebrada, que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós, que nenhuma injustiça permaneça e que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz. Guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono, nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará, que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão, que sua lança corte todo o laço invisível, que sua presença dissipe toda a sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios,
com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão, traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo o perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: eu creio, São Jorge me protege. Pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento, eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado. Que toda maldição seja quebrada. Que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós. Que nenhuma injustiça permaneça e que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos, contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz, guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge corta todo o mal da minha vida. Diante do teu trono, nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão. Que sua lança corte todo o laço invisível. Que sua presença dissipe toda a sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão, traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: eu creio, São Jorge me protege. Pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Senhor, neste momento eu oro por todos aqueles que estão escutando esta prece. Que a intercessão de São Jorge seja escudo de proteção contra toda perseguição. Que todo espírito de inveja seja dissipado, que toda maldição seja quebrada. Que toda armadilha preparada pelos inimigos seja destruída. Que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nós. Que nenhuma injustiça permaneça e que todo laço de ruína seja desfeito. Ó São Jorge, guerreiro invencível, tu que enfrentaste dragões e venceste pela fé, estende a tua proteção sobre cada um que ora comigo agora. Defende contra falsos amigos,
contra aqueles que desejam o fracasso, contra energias negativas que tentam aprisionar. Reveste-nos com tua armadura de luz. Guia-nos pelos caminhos de Deus e abre portas de prosperidade e libertação. Muitos que rezaram com fé já testemunharam milagres. Pessoas que viviam perseguidas, caluniadas, endividadas, humilhadas, encontraram libertação e vitória após esta oração. Hoje, este milagre também pode acontecer na sua vida. Basta crer, permanecer até o fim e declarar com fé nos comentários: São Jorge corta todo o mal da minha vida. Pai amado, diante do teu trono, nós apresentamos cada lágrima, cada angústia, cada batalha. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o escudo de São Jorge esteja à frente de cada decisão. Que sua lança corte todo laço invisível. Que sua presença dissipe toda sombra de medo, doença ou derrota. Senhor, liberta aqueles que se sentem presos a maldições antigas. Rompe com vícios, com pactos espirituais, com palavras negativas lançadas sobre famílias. Liberta cada lar da opressão. Traz paz para dentro das casas, prosperidade para os lares e saúde para os corpos. Que toda corrente seja quebrada, que toda escuridão se transforme em luz, que toda derrota se converta em vitória. São Jorge, tu és exemplo de coragem e fé. Ensina-nos a não desistir diante das batalhas, a permanecer firmes mesmo quando os inimigos se levantam, a confiar que Deus nunca nos abandona. Monta o teu cavalo e cavalga diante de nós, afastando todo perigo, quebrando todas as armadilhas e conduzindo-nos ao caminho da paz e da abundância. Se você sente a presença de Deus nesta oração, entregue agora a Ele os seus medos e dificuldades. Declare em voz alta: Eu creio, São Jorge me protege. Pois toda palavra de fé pronunciada no mundo espiritual tem poder de gerar milagres no mundo físico. Senhor, agradecemos porque já cremos que as portas estão abertas, que as maldições foram quebradas, que os inimigos foram afastados. Agradecemos porque sabemos que São Jorge cavalga à frente, nos defendendo, e que a vitória já está decretada no céu. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Se esta oração falou ao seu coração, compartilhe com pelo menos 3 pessoas. Há alguém próximo a você que está lutando contra inimigos e maldições, e esta prece pode ser a resposta que essa pessoa tanto espera. Ao compartilhar, você também se torna canal de bênção.